E aí, meus queridos amigos do Teologueiros, eu tô passando por aqui para lembrar para vocês que no dia 13 de julho haverá o TNT, Todos no Teologueiros, aí em Campinas. E eu tô muito feliz pelo convite, por estar presente junto com vocês aí. E a gente vai ter essa oportunidade rica de trocar ideia, de dar um abraço. Conto muito com a participação de vocês, faço a sua inscrição com urgência, porque tá lotando, a coisa vai explodir. Então vamos lá, a gente se vê no dia 13 de julho. Um abraço. Continuando a nossa série Tulip, falando sobre eleição incondicional agora, a pergunta é a seguinte: Deus escolhe quem é que vai ser salvo? A eleição incondicional é o ponto que trata sobre a eleição dos salvos, né? Afinal, se Deus escolhe, Deus tem que acordar as pessoas para serem salvas, qual é o critério dele fazer isso para algumas pessoas e para outras não? Por que que ele acorda algumas pessoas da sua morte espiritual e por que outras isso não acontece? Qual é o critério? O que que a gente tem que fazer para isso acontecer com a gente? A resposta simples e curta do calvinismo é a seguinte: Deus faz isso por sua própria soberana vontade e nada além da sua soberana vontade. Deus faz isso por nenhum critério que há em nós. Não há nada que você possa fazer que vá fazer Deus fazer ou não você ser salvo ou coisa do tipo. Então é pelo critério divino, pela sua soberana vontade, que ele decide salvar alguns, pela sua misericórdia e pela sua graça. Então Deus não olha para nós, para algo em nós, para decidir se ele vai salvar a gente ou não. Ele não vê nossa possibilidade de fé ou qualquer coisa do tipo. Pela sua bondade e misericórdia, nada além da própria vontade dele. Calvino chega dizendo às suas institutas: no entanto, eleição é a mãe da fé. Isso quer dizer que a fé, que é o que torna possível essa nossa relação com Deus, ela acontece no momento da eleição. Então, Deus vai lá, elege as pessoas a quem ele vai salvar, e nessas pessoas ele coloca a fé. A partir disso, ele dá fé àqueles a quem ele escolheu. E aí a gente já tem algumas questões para isso. Existem, então, obras para salvação? São as nossas obras? É aquilo que a gente faz que faz com que Deus nos escolha? Ou que faz com que nós sejamos salvos? Então, é o que eu faço que vai decidir isso? Não. Nas institutas a gente tem o seguinte: a eleição é para que sejamos santos, não porque somos santos. Portanto, para as boas obras, não pelas boas obras. Para os méritos, não pelos méritos. E Romanos 9:11, porque não tendo eles ainda nascido, nem tendo feito bem ou mal, para que o propósito de Deus, segundo a eleição, ficasse firme, não por causa das obras, mas por aquele que chama. Então não é coisas em nós que vão fazer com que Deus nos salve ou não, mas sim ele fazendo coisa em nós, frutifica essas obras. Então nós não fazemos para que sejamos salvos, mas fazemos porque somos salvos por Jesus. Então o processo que Deus faz em nós de salvação inclui a santificação, que faz frutificar essas boas obras. O fato é que a gente falou no primeiro ponto: se Deus não nos tivesse escolhido, nós não escolheríamos a ele. E o fato é que existem pessoas que vão para o inferno. Se existem pessoas que vão para o inferno e se é Deus que vai escolher as pessoas para que elas sejam salvas, existem pessoas aí que não estão no meio desse processo. As institutas dizem o seguinte: portanto, vale entre os fiéis esta consideração. Nós fomos adotados em Cristo para a herança celestial, já que em nós mesmos não éramos capazes de tão grande excelência. Não tinha como nós escolhermos a Deus por causa do nosso pecado que habita em nós, como nós falamos no primeiro vídeo. Então Deus decide, por sua bondade e misericórdia, salvar as pessoas e não por condição que existem nelas, incondicionalmente pela sua vontade. E aí surge a pergunta: se Deus escolhe quem vai para o céu, quer dizer então que ele escolhe quem vai para o inferno? Quer dizer que Deus escolhe e decide que pessoas específicas irão ir para o inferno? A gente tem duas opções de pensamento aí, até mesmo dentro do calvinismo. É a discussão que a gente chama de dupla predestinação. Se Deus ativamente decide quem vai ser salvo e quem não vai, ou se ele faz ativamente apenas com os salvos e de forma passiva ele permite que os não salvos persigam o seu caminho de irem para a perdição. Então não é como se Deus tivesse que fazer algo para que essas pessoas vão para o inferno, mas elas, seguindo o seu pecado, elas estão caminhando em direção a isso
e Deus apenas permitisse de forma passiva. Você tem as duas escolas de pensamento aí dentro do calvinismo, tanto para quem acredita em dupla predestinação e quem não acredita em dupla predestinação. Então, tem essas duas escolas de pensamento aí dentro. E aí Calvino também vai dizer um negócio bem interessante para essa questão. Com efeito, ainda que eu confesse 100 vezes ser Deus o autor de sua condenação, o que é muito verdadeiro, então Calvino acreditava sim que é Deus que fazia isso de forma ativa, de que Deus era quem escolhia as pessoas que iam ser condenadas, então de forma ativa ele acreditava nisso, ele não tinha problema com isso. Entretanto, não se purificarão do pecado que está esculpido em suas consciências e que a cada passo se apresenta ante seus olhos. Calvino está dizendo o seguinte: mesmo se você chegasse para as pessoas e gritasse para elas, Deus te escolheu para o inferno, Deus vai te mandar para o inferno ativamente, você tem que fazer alguma coisa para mudar isso. Isso não faria com que as pessoas deixassem seus pecados. Elas continuariam pecando, e não porque Deus não permite que elas deixem, mas sim porque o pecado está enraizado, está dentro delas e elas querem fazer isso. Calvino não tinha problema em acreditar na dupla predestinação. Tem muita gente calvinista que não acredita. Um exemplo delas, Arce Sproul, não acredita em dupla predestinação, acredita que Deus faz isso de forma passiva. E aí a gente tem o problema que mais surge nesse negócio de falar sobre eleição, de Deus escolher quem vai ser salvo ou não. A questão da injustiça. Então, Deus vai lá e escolhe as pessoas que vão ser salvas, isso é injustiça com as outras pessoas. E aí as pessoas falam de predestinação como se fosse um problema apenas calvinista. Então, você é calvinista? Você acredita em predestinação? Você acredita que Deus vai mandar a gente pro inferno? Então, você acredita que Deus é injusto? Tem todo esse pensamento um pouco confuso. E eu queria dizer o seguinte, pensando muito sobre essa questão de predestinação e eleição não são problemas exclusivamente calvinistas. Então, quando você fala de predestinação e eleição, não é um negócio que só calvinista tem que resolver. Porque as palavras predestinação, eleição, estão escritas na Bíblia. Predestinou, está na Bíblia. Elegeu, está na Bíblia. Eleição, está na Bíblia. Tudo isso está lá. Escolheu, está na Bíblia. A questão é, está lá. A gente tem que lidar com essa questão. Então, não é calvinista que acredita em predestinação ou não. Isso é uma forma incorreta de se colocar. Muita gente chega pra gente, você é calvinista? Então você acredita em predestinação? E eu sempre respondo, não é uma questão de acreditar ou não. A questão é que tá na Bíblia. O que muda é a forma como você vai interpretar. Então acredito que a predestinação acontece dessa forma. Acredito que a eleição acontece dessa forma. Mas tá lá na Bíblia e todo mundo tem que lidar com essa questão. Você pode ignorar essa questão, mas ela tá lá. Então não é um problema calvinista, um problema da predestinação ou da eleição. Pensando até de um lado arminiano, e talvez os arminianos podem me corrigir aí, fiquem à vontade para fazer isso nos comentários, onde Deus não decide quem vai salvar e nem quem ele vai rejeitar. Ele simplesmente deixa o caminho aberto para que aqueles que o escolherem, aqueles que decidirem aceitar o seu chamado, sejam salvos. Então, pensando nesse cenário, onde Deus permite e deixa a porta aberta, aqueles que escolherem, aqueles que ouvirem seu chamado, esses irão. A gente ainda tem o problema de que ninguém, por natureza, quer Deus. Esse é um dos problemas que a Bíblia expõe. Mas, além disso, a gente tem o problema de que a gente tem casos onde Deus ativamente age na vida de pessoas para que elas o escolham. Por exemplo, a gente tem o caso de Paulo. Paulo, a gente sabe que isso não é um problema de mudança de nome, ok? A questão é que Deus faz isso de forma ativa em Paulo. Então, Paulo não queria Deus, ele ia matar as pessoas, então matava aqueles que acreditavam e que pregavam Cristo como Senhor, então ele perseguia essas pessoas. E Deus vai lá de forma ativa e age na vida de Paulo, derrubando ele ao chão e falando para ele, porque você me persegue, agora você vai ficar cego, vai lá ouvir minha mensagem, vai lá fazer o que eu tô te mandando. O problema da injustiça acaba não sendo um problema só calvinista, porque até arminianos que lidam com o negócio de Deus permitir com que as pessoas vão e escolham, ele ainda fez isso de forma ativa em algumas pessoas. Ele fazer isso em Paulo e não fazer isso em mim, não seria também uma injustiça? Não seria uma injustiça de Deus ele escolher Paulo e fazer chegar para Paulo, falar com ele, mas não fazer isso para o Zezinho, não derrubar o Zezinho e deixar ele cego e falar com ele ativamente, diretamente, exclusivamente? Para o calvinismo, não. O calvinismo resolve isso com a questão de que Deus não deve nada a ninguém. Então, Deus não está devendo que ele faça isso
para todas as pessoas. Então, ele fazer isso para Paulo e não fazer para mim não é um problema por alguns motivos. Primeiro, não teria como ser injusto, porque Deus é justiça, ele define o que é justiça, ele é o padrão do que é bondade e justiça, nada vai contra esse caráter de Deus. Então, se ele fez, é porque aquilo é necessariamente justo e o maior bem possível. E também porque Deus não deve nada a ninguém. Não é como se as pessoas estivessem lá fazendo bem e tal, e Deus estivesse devendo, mas você fez para ele, mas tadinho do outro. As pessoas estão caminhando em direção ao inferno pelos seus pecados e são culpados por ele. Então não é problema Deus chegar e acordar alguns por sua infinita e soberana vontade e bondade. Deus é bom e todo mundo que vai para o inferno merece o inferno. Isso a gente tem certeza pelo que a Bíblia diz. Ninguém vai para o inferno injustamente. Então isso não é um problema bíblico. Ninguém vai para o inferno que não deveria ir. As pessoas vão pelo seu pecado e pela culpa do seu pecado, por rejeitar a Deus, sabendo no seu coração, como a gente falou naquele primeiro vídeo da Tulip. E não quer dizer que o eleito, então, e muita gente fala disso, né? Eu sei que pode ser um problema que vai surgir nos comentários. Então fui escolhido para salvação, então pode fazer o que quiser, pode pegar o quanto quiser, que vai ser salvo, Deus já garantiu e acabou. Então, isso não existe no calvinismo, porque Deus não simplesmente muda o status da pessoa de não salvo para salvo, e aí fala, agora faz o que você quiser, porque eu já te garanti a salvação, vai lá, campeão. Não é isso que acontece. A quem Deus salva, ele faz o processo de colocar nessa pessoa fé, o Espírito Santo e o desejo pela santificação e faz o trabalho de mudar o coração dessa pessoa. Então ninguém que foi escolhido por Deus vai manter a sua vida do mesmo jeito, vivendo do mesmo jeito até o final dela. Vai ser transformado pelo Espírito Santo, talvez em tempos diferentes de um para um outro, porque ele age de forma diferente, mas sempre vai mudar o coração da pessoa, porque é isso que ele faz. Ele não só muda você, agora você é salvo, vai lá, faz de boa o que você quiser. Pensando então nos textos que expõem essa ideia da eleição incondicional, de Deus escolhendo os salvos, acordando os salvos, fazendo por sua soberana vontade. Salmo 65, versículo 4. Bem-aventurado aquele a quem tu escolhes e fazes chegar a ti para que habite em teus átrios. Não tem um texto mais explícito dessa questão do que esse de Salmo 65. João 5, 21. O Filho vivifica aqueles que quer. João 15, 16. Não me escolheste vós a mim, mas eu escolhi a vós, isso Jesus falando para os discípulos dele. Atos 13, 48. E creram todos quanto estavam ordenados para a vida eterna. Romanos 11, 5. Ficou um remanescente, segundo a eleição da graça. Efésios 1, 4. Como também nos elegeu nele antes da fundação do mundo. Filipenses 2, 13. Deus é o que opera em vós, tanto o querer como o efetuar. 2 Timóteo 1, 9. Não segundo as nossas obras, mas segundo o seu próprio propósito e graça. Esse é o ponto 2 da Tulip, a eleição incondicional. Deus escolhe a quem ele vai salvar incondicionalmente, não por algo que nós iremos fazer, pela sua soberana vontade e nada além da sua soberana vontade. Você pode deixar as coisas que você discorda, os textos que você acha que vão contra isso, pode comentar aqui de forma amigável, não vão se degladiar nos comentários, porque a gente vai fazer assim como fizemos o primeiro, a gente vai fazer um vídeo respondendo a esses comentários, tratando com essas rejeições, com esses textos que podem parecer contrários e com todos os problemas que vocês podem pensar. Então pode comentar aí, que a gente garante que vai responder todos os mais comentados aqui, as maiores perguntas, as que mais aparecerem, né? Então, gostou desse vídeo? Deixa o seu gostei, comenta aqui embaixo o que você achou. Compartilha esse vídeo para as pessoas que não sabem, querem saber o que é calvinismo. A gente está fazendo uma série. Vai lenta, porque dá trabalho preparar cada ponto, explicar cada um, trazer as referências e tudo mais. Mas a gente vai fazendo de cada um deles até chegar no último. E depois a gente quer fazer do arminianismo também, como muita gente perguntou. A gente quer fazer com o arminiano falando aqui, vai ser muito bom. Se inscreve nesse canal se você não é inscrito. Se você quer ajudar a gente, você pode ajudar a gente no Padrim. O link tá aí embaixo para manter todo esse trabalho funcionando, porque a gente precisa da sua ajuda. Muito obrigado e até a próxima. Tchau, tchau.